Jogo em que o Corinthians demonstrou muita dificuldade para finalizar, o gol finalmente saiu aos 25 minutos do segundo tempo. 1 a 0 deu a primeira vitória ao Corinthians após 3 rodadas, mas foi a terceira derrota seguida do Cruzeiro no Campeonato Brasileiro. Confira como foi Corinthians 1, Cruzeiro 0, aqui no Pacaembu. O jogo começou truncado. O primeiro lance de perigo foi do Cruzeiro e só aos 30 minutos, Martinez matou no peito e acertou um belo chute. Fábio Costa fez boa defesa. O Corinthians respondeu no minuto seguinte. Gil cruzou da esquerda para Fabinho. Foi a vez de Arthur trabalhar bem. Aos 35, o próprio Gil teve grande chance para marcar. Ele recebeu em posição legal, mas bateu para fora. O time de Parque São Jorge abriu o placar aos 25 da segunda etapa. Alessandro, que tinha entrado no lugar de Edson, fez boa jogada e chutou forte. Arthur deu rebote e Gil apenas empurrou para o gol vazio. Os mineiros quase empataram aos 34 com Martinez de cabeça. Mas ficou nisso. Corinthians 1, Cruzeiro 0. O gol foi chorado, mas né, valeu os 3 pontos, isso que é importante pra gente. E esperar que as chances criadas sejam melhor aproveitadas no próximo jogo, pra gente ter mais facilidade pra vencer. No momento que eu entrei ali, a intenção é essa, de entrar e tentar fazer a diferença. E graças a Deus, eu, né, juntamente com o grupo aí, a gente teve felicidade naquela bola ali, concluir e o Gil tá bem colocado pra fazer o gol.